Tarso, eu trabalho aqui na G10 com treinamento funcional. Aqui, além das modalidades de boxe e muay thai, temos treinamento funcional. Ele é indicado para qualquer pessoa, homem, mulher, para qualquer atividade. Quem quer nadar, vem para cá treinar funcional. Quem quer correr, vem treinar funcional. Quem quer fazer o boxe, treino funcional aqui também. O que diferencia de outras modalidades como musculação é que a gente não precisa de grandes equipamentos. Como a aluna está demonstrando fazer um trabalho de agilidade com os cones. Eu precisava melhorar o meu condicionamento físico e realmente ajudou. Mesmo tendo pouco tempo aqui, eu sinto já uma grande diferença. Agora outra aluna está realizando um trabalho de mobilidade, estabilidade, treino do core, do abdômen, com a bola. Eu treinava antes, aí eu vim pra cá faz um mês, convidei ela pra fazer uma aula, ela veio, e daí eu continuei treinando, achei bem legal a aula. Temos uma outra aluna agora, que durante o treinamento funcional, apesar de ter o boxe Muay Thai, nós trabalhamos dentro da modalidade também, as características, agora fazendo uma manobra com o professor. Eu treino há mais ou menos uns 3 meses e a facilidade que a G10 me proporcionou de ser perto do meu trabalho, de ter treinos de hora em hora, foi a primeira coisa que me atraiu, assim. Mas, de verdade, há 3 meses mudou minha vida. Eu tô me sentindo muito melhor, muito mais disposta. O condicionamento físico com certeza melhorou muito, mas eu me sinto uma outra pessoa, assim, agora. Convido a todos vocês para virem marcar uma aula experimental aqui na G10. Tanto para o treinamento funcional, boxe ou muay thai, tenho certeza que vão ser muito bem recebidos e vamos atendê-los da melhor maneira possível.